Olá meninas, tudo bem? A videoaula de hoje eu trago a continuação do nosso jogo de banheiro, tá? Com o tapete do vaso. Na próxima aula nós encerramos com a tampa do vaso, tá? Eu espero que vocês gostem dessa videoaula e vamos então aos materiais que iremos utilizar para confeccionar a nossa peça. Para a videoaula de hoje, nós vamos precisar de uma flor igualzinha à que nós fizemos, tá? Numa aula passada, eu vou deixar o link aqui ao lado, aliás, numa aula retrasada, tá? Aqui nessa flor, vocês vão fazer até a parte onde eu faço as 6 correntinhas por detrás das pétalas, tá? Porque a próxima carreira vai ser diferente, com a da aula anterior. Vou precisar de 7 folhas iguais a essa, onde o vídeo também está junto com a flor. Vou precisar de barbante barroco natural, tá? A cor é 020. Vou precisar de agulha para crochê número 4.0 milímetro. Tesoura para arrematar. E agulha de tapeceiro também para arrematar a linha. Lembrando a vocês que vocês vão encontrar todo esse material que eu citei aqui no vídeo, tá? No Bazar Horizonte. Eu vou deixar o link aqui ao lado. É só você clicar e fazer as suas compras, onde você vai receber na comodidade da sua casa. Vamos então dar início à nossa videoaula. Bom, eu fiz então a minha flor até a parte onde nós fizemos as 6 correntinhas por detrás das pétalas. Aí eu venho aqui na primeira argolinha de 6 correntinhas, vou fazer 3 correntinhas e 6, aliás, e mais 5 pontos altos, totalizando 6 pontos altos com as 3 correntinhas que nós subimos, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Faço 2 correntinhas, venho para a próxima argolinha de 6 correntinhas e faço novamente 6 pontos altos, ou seja, nós vamos fazer em cada argolinha 6 pontos altos, tá? Com 2 correntinhas de separação. Vamos fazer assim por toda a volta da flor até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo. Pronto, terminei então toda a volta, ó, da minha carreira, tá? Aí eu cheguei aqui e finalizei com ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer um ponto baixíssimo sobre cada ponto aqui, ó, da carreira de base dos 6 pontos a seguir, até chegar aqui onde eu fiz as 2 correntinhas. Vou fazer 5 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. No mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço 8 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas novamente, e no mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Passo para o intervalinho de 2 correntinhas novamente, pulando aqui os 6 pontos altos de base, e faço um ponto baixo. Pois nós vamos fazer essas folhinhas aqui, ó, para dar um charme melhor na peça, tá? Aí eu faço 5 correntinhas novamente, uma, duas, três, quatro, cinco. No mesmo intervalinho faço um ponto baixo. Faço 8 correntinhas. No mesmo intervalinho faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas. No mesmo intervalinho faço um ponto baixo. Faço 6 correntinhas e aí iniciamos novamente essa mesma repetição por toda a volta da flor até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com um ponto baixíssimo e arrematar a nossa linha para então já começarmos a unir as nossas folhinhas. Pronto, terminei a minha flor, já arrematei a minha linha e ficou assim, ó, ela finalizada, tá? Agora eu vou pegar aqui a minha folhinha. Como eu ensinei no vídeo para vocês, ficam 5 degraus de um lado e 5 degraus do outro, tá? Nós já vamos começar a unir então a nossa folha com a florzinha, tá bom? Eu vou pegar a minha folha. Eu já fiz as 7 folhas, mas eu não
Fiz o acabamento, porque não dá para fazer, pois nós já vamos unindo uma com a outra, né? Então, o acabamento só é feito na hora mesmo, depois que nós unirmos uma peça com a outra. Aí eu vou vir aqui, ó, onde eu fiz 6 pontos, ó, pontos altos na última carreira da flor, antes aqui de finalizarmos com as folhinhas, tá? Eu venho aqui no terceiro ponto dos 6 pontos altos, ó, um, dois, três, ó, um, dois, três. No quarto ponto, aliás, eu faço um ponto baixo, tá? Já fiz então a união da folhinha, a primeira folha dessa forma. E aí nós vamos fazer aquele acabamento como eu ensinei no tapete da pia, tá? Eu insiro aqui a agulha no primeiro buraquinho aqui, ó, bem no centro da folha, puxo, faço um ponto baixo. Novamente, venho aqui para o segundo buraquinho, passo de um buraquinho para o outro, puxo, faço um ponto baixo. Deixa eu apertar um pouquinho mais esse ponto, para ele não ficar muito largo, tá? Nós vamos fazendo ponto baixo, passando entre um buraquinho e outro aqui, bem no centro da folhinha. Vocês podem perceber onde nós fizemos aquelas três correntinhas? Ficou então este buraquinho. Aí a gente vai passando assim, ó, entre um e outro, e vamos fazendo aqui, ó, olha o buraquinho, passo entre um e outro, ó, e puxo a linha, ó. Aqui vou passar no último, ó. Ó, e aí ele fica desta forma, ó. Como se fosse correntinhas, ó, bem no centro da nossa folhinha. Aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou arrematar a linha, ó, faço mais duas correntinhas aqui para firmar, puxo a linha e puxo bem, viro ao avesso a minha folha e puxo aqui, ó, passando para de trás da folha. Aí eu vou pegar a agulha de tapeceiro, pego aqui esse pedaço de barbante, insiro, e nós vamos começar a esconder esse restinho de linha com a própria agulha de tapeceiro, tá? Ou pode ser com a agulha de crochê também. Mas se você não tiver agulha de tapeceiro, ou tiver, é melhor para esconder aqui, ó, tá? Aí eu já escondi e ficou assim então, ó. Aí eu já remato e vamos para a próxima folhinha. Pronto, peguei minha próxima folhinha e aqui, ó, deixa eu ensinar para vocês uma coisa. Eu tenho aqui uma, duas, três, quatro, cinco de um lado e uma, duas, três, quatro, cinco degraus do outro lado. Como eu já deixei pronta as minhas folhas, eu vou desmanchar só essa lateral aqui, ó. Porque esse picozinho que tem aqui no último degrau, ele precisa ser unido com essa último degrauzinho da outra folha. Então, eu vou desmanchar aqui só esse pedacinho, tá? Fiz uma correntinha, aí eu já vou unir com o outro picô da outra folhinha do quinto degrau, tá? Aí faço mais uma correntinha, venho aqui na lateral da folha e vou trabalhar a lateral normalmente até chegarmos aqui no final, onde já vamos unir lá com a folhinha, com a florzinha também, tá? E a gente vai descendo aqui a lateral, pegando sempre aqui na segunda alça de cada ponto, para que a nervura fique correta, tá? Aí eu cheguei já aqui onde eu fiz as três correntinhas, eu faço um ponto baixo, ó. Aí sempre eu jogo essas correntinhas que fiz aqui dessa última carreira das folhinhas para frente, tá? E vou unir aqui, ó, no quarto ponto, contando daqui para lá, ó,
no quarto ponto alto dos próximos 6 pontos, pois o de cá nós já unimos. Agora vamos para o próximo, ó. 1, 2, 3, 4. Aí eu vou fazer um ponto baixo, onde eu já deixei então unida a próxima folha, olha só. Vai ficando assim. Agora nós vamos fazer aquele acabamento aqui no meio da folha, tá? Como fizemos nessa aqui, tá? É super simples. Aí a gente já passa aqui, ó, entre um buraquinho e outro, puxo a linha, faço um ponto baixo, ó. Vou pro próximo buraquinho, ó. Deixa eu, ó, passo entre um e outro, pego a linha, ó, e puxo fazendo um ponto baixo. Só não puxa muito ponto, deixa essa argolinha aqui amassada, não muito solta para não ficar um ponto muito frouxo, tá? Procure deixá-lo nem muito apertado e nem muito frouxo para ficar bem legal aí o acabamento aqui do meio da folha, tá? Aí a gente vai fazendo dessa mesma forma por mais 5 vezes, tá? Ou seja, vão ser ao todo 7 folhas. Nós vamos deixar um espacinho aqui, ó, sem trabalhar, tá? Pois essas folhas, elas vão ficar abertas, tá? Vão ficar fechadas aqui, entre uma e outras. Mas a última folha, as duas da ponta, vão ficar abertas, porque nós vamos trabalhar aqui no meio com o barbante cru. Então, nós vamos unir mais 5 folhas, tá? E as duas últimas das pontas nós vamos deixar sem união, tá? Vai ficar vago aqui nesse último espacinho de 6 pontos altos. Eu vou terminar de unir as outras folhas e eu já volto para mostrar para vocês como é que ficou o resultado. Pronto, eu terminei então as 7 uniões das folhas, tá? Junto com a nossa flor e ficou assim. E vocês podem notar que ficou aqui, ó, este intervalo sem nada, tá? Pois aqui nós vamos trabalhar agora com o barbante cru. Eu vou virar o meu trabalho pelo avesso, tá? Vou pegar o meu barbante cru, venho aqui, ó, nessa nervurinha da folha, tá? Aqui vocês percebem que ficaram as argolinhas, tá? Pois aqui mesmo eu já vou inserir o meu barbante, deixo aqui um pedacinho maior, que é para eu esconder depois por entre os pontos, para ficar com acabamento melhor, tá? Aí eu venho aqui, ó, dentro dessa mesma argolinha, puxo, faço um ponto baixo para fixar o ponto. Dou uma laçada na agulha, aqui ao lado onde eu coloquei aqui, ó, o ponto baixo da folhinha, eu vou fazer um ponto alto aqui nos 6 pontos altos da minha flor, tá? Faço uma correntinha. Aqui, eu já tenho esse intervalinho onde eu fiz as folhinhas amarelas da última carreira da flor. Aqui no meio, onde eu fiz as 8 correntinhas, eu faço outro ponto alto, ó. Dou uma chegadinha pra lá e pra cá nesse ponto e faço no meio dele, ó. E a folhinha ficou assim. Faço uma correntinha. Aqui eu já tenho novamente os 6 pontos altos da minha flor. Eu venho aqui no segundo ponto alto e faço outro ponto alto. E faço uma correntinha. Pulo os 2 próximos pontos altos ainda aqui dos 6 pontos altos da flor. Venho no terceiro ponto alto, faço outro ponto alto. Faço uma correntinha. Cheguei novamente aqui onde eu fiz as folhinhas da minha florzinha. No meio aqui, ó, onde eu fiz as 8 correntinhas, eu chego um pouquinho pra cá e aqui no meio das folhinhas faço outro ponto alto, ó. Faço uma correntinha, aí eu já cheguei aqui no canto da minha folhinha, ó. Aqui onde eu preguei a próxima folhinha, um ponto alto logo após, eu faço outro ponto alto, ó. Percebe-se como ficou agora aqui, ó. Ficaram 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos, tá ok? Aí, eu venho aqui na minha folhinha,
Tá? Na segunda nervurinha aqui da folhinha, passei a primeira carreira, na segunda onde ficaram as argolinhas. Eu vou vir na primeira argolinha, faço um ponto baixo, faço uma correntinha e venho na próxima argolinha, faço um ponto baixo, ó. Tá? Para fixar então a nossa carreira e já para virar para a próxima carreira. Você percebe que se a gente raciocinar aqui, ó, nós vamos dar de encontro com o segundo degrau, tá? Mas não tem problema, a gente vai parar no primeiro, como aqui, ó. Primeiro com o primeiro. Depois eu explico o final para vocês aqui. Mas é assim, a gente vai trabalhar agora com vai e vem até esse primeiro degrau de cada folhinha, tá bom? Aí agora nós vamos virar o trabalho, ó. E venho aqui no primeiro ponto alto da carreira, dou uma laçada na agulha e vou fazer um ponto alto em relevo. O que que é o ponto alto em relevo? Vou passar por detrás do ponto, puxo a laçada, tiro duas laçadas, mais duas e ficou então ponto alto em relevo. Faço uma correntinha, passo para o próximo, passo por detrás, puxo a laçada, faço outro ponto alto em relevo, uma correntinha, vou para o próximo ponto, faço outro ponto alto em relevo, uma correntinha, passo para o próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto em relevo, uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto em relevo. Agora já cheguei na outra folhinha. Depois dessa linha, gente, não tem problema que eu vou escondê-la, tá? Com a minha agulha de tapeceiro para ficar melhor aqui, tá bom? Aí que acontece? Chegamos aqui, ó, nas nervurinhas da nossa folhinha. Venho no próximo argolinha, pois a de baixo nós já trabalhamos, faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, passo para a próxima argolinha. E faço outro ponto baixo. Aliás, fiz um ponto baixo, uma correntinha, um ponto baixo na próxima argolinha. Viro o meu trabalho. Agora nós estamos do lado avesso e nós precisamos fazer o ponto em relevo para ficar todo igualzinho aqui. Então, o outro nós pegamos por trás. Como estamos no avesso, nós vamos pegar pela frente, ó. Eu venho aqui por detrás do lado do ponto, passo a agulha, puxo a linha, ó, tiro duas laçadas, duas laçadas, faço uma correntinha, passo para o próximo, venho aqui, ó, pela frente, puxo duas laçadas, tiro duas laçadas, ó, aí ele vai ficando dessa forma, ó. Faço uma correntinha, passo para o próximo ponto, tiro duas laçadas, duas laçadas, ou seja, quando for pela frente, eu pego por trás. E quando estiver do avesso, pego pela frente do ponto, tá? Sempre assim. Uma correntinha, sempre intercalando esses pontos altos em relevo com uma correntinha, tá? Vamos trabalhando neste vai e vem. Eu já cheguei novamente aqui, ó, do outro lado. Aí eu pego novamente, ó, venho aqui na próxima argolinha da folha, faço um ponto baixo, uma correntinha, na próxima argolinha faço um ponto baixo. E já viro novamente o trabalho, ó, já venho aqui no primeiro ponto alto, já pego por trás e faço ponto alto em relevo, uma correntinha, passo por detrás e faço um ponto alto em relevo. Nós vamos trabalhando desta forma, neste vai e vem, aqui, até chegarmos aqui no primeiro degrau da folhinha, tá? Quando nós chegarmos no primeiro degrau, eu já volto para mostrar para vocês como nós vamos continuar o nosso trabalho. Pronto, terminei então aqui, ó, as carreiras entre uma folha e outra, e ficou desta maneira aqui, ó. Aí, aqui eu finalizei com ponto baixo, pegando aqui no último degrau.
terminei aqui pelo lado direito. Aí eu venho aqui entre um degrau e outro, o primeiro degrau e o segundo degrau. Venho aqui bem nessa quina aqui, antes de subir para o segundo degrau, e faço um ponto alto. Venho aqui no segundo degrau, no picô, faço um ponto baixo. Agora eu vou fazer 13 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Venho aqui pro segundo picô do segundo degrau, ó, dou a volta aqui por trás da folha, faço um ponto baixo nesse segundo degrau, no picô dele, ó, e fica assim, ó. Agora, eu venho aqui, ó, ainda na mesma direção do primeiro degrau, bem no canto entre um degrau e outro, faço 3 pontos altos. Faço 2 correntinhas, passo ainda aqui, ó, no primeiro degrau, entre o primeiro e o segundo, tá? Bem no cantinho do primeiro, ó, faço mais 3 pontos altos. E faço um ponto baixo, fixando esses 3 pontos altos aqui no segundo degrau, ó, no picozinho dele. Bem na quina dele mesmo aqui, vai ficar assim, ó. Aí eu faço novamente 13 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Passo por detrás da folha, venho aqui no segundo degrau, ainda na mesma folha, só que do outro lado, ó. As correntinhas vão ficar por detrás, tá? Eu faço um ponto baixo. E aqui, ó, bem na direção do primeiro degrau, no cantinho dele, entre o primeiro e o segundo degrau, faço os três pontos altos, ó. 1, 2 e 3. Enrosco aqui a minha linha. Faço 2 correntinhas, passo para o próximo cantinho aqui do primeiro degrau e faço mais 3 pontos altos, ó. 1, 2 e 3. Aqui no segundo degrau, faço o ponto baixo e já inicio novamente essa mesma repetição por toda a volta, tá? Do trabalho, até chegarmos aqui no início. Lembrando que aqui no início, eu vou fazer um ponto alto, eu vou fixar aqui com ponto baixo as 13 correntinhas, vou fazer o ponto alto aqui no canto e já emendo aqui com esse primeiro ponto alto em relevo para ficar igualzinho este lado aqui, tá? Tem que ficar totalmente igual. Mas quando chegar aqui, eu volto para finalizar junto aqui essa carreira com vocês. Pronto, terminei a carreira e fiz aqui os últimos 13, as últimas 13 correntinhas por detrás da folha. Aí eu venho aqui no segundo picô, faço um ponto baixo e aqui entre o primeiro degrau e o segundo degrau, finalizo com ponto alto, como aqui no início da carreira. Faço o ponto alto e faço o ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto alto em relevo, tá? Pra ficar igual ali no início. Agora, nós vamos iniciar a outra carreira fazendo um ponto alto em relevo sobre cada ponto alto em relevo. Uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço ponto alto em relevo. Sempre fazendo a repetição desta forma aqui nos pontos altos em relevo, ó. Uma correntinha, um ponto alto em relevo. Uma correntinha, passo para o próximo ponto, faço um ponto alto em relevo. Uma correntinha,
Passo para o próximo ponto, faço um ponto alto em relevo. Uma correntinha. Esse ponto aqui que nós fizemos entre o primeiro degrau e o segundo degrau, faço um ponto alto em relevo sobre ele também. Faço uma correntinha. Aqui, entre o segundo degrau e o terceiro degrau, faço um ponto alto aqui no canto também. E prendo com um ponto baixo na terceira, no terceiro picô do terceiro degrau aqui da folhinha, ó. O segundo já trabalhamos e agora passamos pro terceiro. Agora eu faço 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Passo aqui por detrás da folha, no próximo degrauzinho da folha, no terceiro degrau, faço um ponto baixo. Aqui, onde fizemos as 13 correntes, vou fazer 3 pontos altos, ó. 1, 2, 3. Desta forma, ó. Percebe-se que as 13 correntinhas ficaram aqui por detrás, ó. E nela, bem no canto dela, trabalhei 3 pontos altos. Faço 2 correntinhas, pulo os 3 próximos pontos altos, venho aqui para as 2 correntinhas do meio e faço 3 pontos altos. Faço 2 correntinhas, venho aqui onde fiz as 13 correntinhas por detrás da folha, faço 3 pontos altos. Vem aqui no terceiro degrau da folhinha, no picô, faço um ponto baixo para fixar os 3 pontos altos que acabamos de fazer. Olha só como vai ficando. Aí, eu já faço a repetição novamente das 7 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Passo por detrás da folha, venho para o próximo picôzinho aqui da folha, no terceiro degrau, faço um ponto baixo. E aí, nós vamos seguindo essa repetição, igual acabamos de fazer, por toda a volta do trabalho, tá? Quando chegar aqui no início, eu volto para mostrar para vocês como é que finaliza essa mesma carreira ainda. Pronto, cheguei aqui no final da carreira, perdão. E ainda, ó, não finalizei com ponto baixíssimo, pois vamos fazer esse pedacinho igual aqui no início. Fiz aqui as 7 correntinhas por detrás da folha, aí eu vim aqui, ó, no terceiro degrau, fiz o ponto baixo. Aqui entre o segundo e o terceiro degrau, faço o ponto alto, uma correntinha. E aqui, onde eu fiz o ponto alto sozinho entre o primeiro e o segundo degrau, eu faço o ponto alto em relevo, ó. Aí, faço uma correntinha e finalizo aqui no início com um ponto baixíssimo, já para subir, então, para a próxima carreira, ó. Fica desta forma, igual aqui o começo do trabalho, ó. Aqui no primeiro ponto alto, já em relevo, já faço novamente outro ponto alto em relevo, ó. Faço uma correntinha, passo para o próximo ponto alto em relevo. Faço outro ponto alto em relevo. Nós vamos trabalhando assim, ó, até chegarmos lá no outro canto. Ó. Sempre fazendo um ponto alto em relevo e uma correntinha entre um ponto e outro. Uma correntinha novamente, um ponto alto em relevo, uma correntinha. Aqui neste ponto alto também faço um ponto alto em relevo. Aí aqui eu faço uma correntinha e aqui entre o terceiro e quarto degrau, aqui no canto dele, faço um ponto alto. E aqui no degrauzinho do quarto degrauzinho, faço um ponto baixo. Fixando este ponto assim, ó. Desta forma. Aí, agora, eu faço 4 correntinhas,
Passo aqui por detrás, venho aqui, ó, no quarto degrauzinho, faço um ponto baixo. E aí, já inicio novamente, fazendo aqui, ó, nas 7 correntinhas, os 3 pontos altos. Três pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos no próximo intervalinho de 2 correntinhas, 2 correntinhas, no próximo intervalinho novamente 3 correntinhas, e assim nós vamos seguindo essa repetição por toda a volta, tá? Até chegarmos lá no início, como eu já expliquei nas seguintes carreiras, nas carreiras anteriores para vocês, tá? Aí eu venho aqui, ó, faço um ponto baixo, já fixando a carreira e depois faço novamente as 4 correntinhas por detrás da flor. Vamos seguindo então, fazendo essa mesma repetição por toda a volta do trabalho, até chegarmos no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo. Pronto, finalizei mais uma carreira com ponto baixíssimo aqui no início. Agora, eu vou fazer um ponto em relevo novamente. Ai, eu esqueci de dar laçada. Dou uma laçada, pego o ponto por trás. Tiro 2 laçadas e mais 2 laçadas. Faço 2 correntinhas agora. Pego aqui no início novamente, o próximo ponto em relevo, faço o ponto em relevo. 2 correntinhas, faço o ponto em relevo. 2 correntinhas novamente, faço o ponto em relevo. Até chegarmos ali onde termina aqui, ó. Os pontos altos em relevos. 2 correntinhas, passo para o próximo ponto, faço ponto alto em relevo. 2 correntinhas, faço ponto alto em relevo. Nós vamos fazendo desta forma, ó. Ponto alto em relevo, 2 correntinhas. Cheguei aqui no último ponto alto em relevo, ó. Tá? Agora, faço 2 correntinhas, venho aqui, ó, onde tem as 4 correntinhas por detrás da folha, faço um ponto alto, 3 correntinhas, um ponto alto. Desta forma, faço 2 correntinhas, pulo aqui esses 3 próximos pontos altos, venho para as 2 correntinhas, faço 3 pontos altos. Ó, fica desta forma, assim, ó. 2 correntinhas novamente, passo para o próximo intervalinho de 2 correntinhas, faço 3 pontos altos. 2 correntinhas, passo para o próximo intervalinho de 2 correntinhas, 3 pontos altos. 2 correntinhas, cheguei aqui, ó, novamente, nas 4 correntinhas por detrás da folha, aí eu faço um ponto alto, 3 correntinhas e um ponto alto. Faço 2 correntinhas e prossigo fazendo essa mesma repetição por toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo. Pronto, terminei a minha carreira, finalizei com ponto baixíssimo e vamos então para a próxima carreira. Dou uma laçada na agulha e vou fazer um ponto alto em relevo sobre cada ponto alto em relevo da carreira de base. Aqui já inicio com ponto alto em relevo. 2 correntinhas, passo para o próximo ponto, faço novamente ponto alto em relevo e vamos trabalhar em pontos altos em relevo e 2 correntinhas até chegarmos aqui, ó,
por detrás da folhinha, bem no centro, aqui do último degrau, tá? Vamos fazer então esses pontos altos em relevos e já voltamos. Pronto, terminei aqui de fazer os pontos altos em relevo e cheguei aqui por detrás da minha folha, tá? Bem no centro da folha, onde eu fiz um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui neste ponto alto, faço um ponto alto em relevo. Uma correntinha, e aqui no meio, onde eu fiz essas três correntinhas, eu vou trabalhar três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Vai ficar um leque, então, tá? Bem pro próximo intervalinho, faço três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Passo para o próximo intervalinho de duas correntinhas e faço a repetição novamente. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Vamos seguir então até o final do trabalho por toda a volta, tá? Até chegar aqui no início, fazendo sempre essa repetição de leque, tá? E aqui no restante dos pontos altos em relevo, faço um ponto alto em relevo sobre cada ponto da carreira de base. Sendo que aqui em cima da folhinha temos que começar a fazer igualzinho aqui no início, tá ok? Vamos então terminar a nossa carreira e já voltamos. Pronto, terminei mais uma carreira. Agora novamente eu inicio aqui com ponto alto em relevo. Duas correntinhas, passo para o próximo ponto, faço outro ponto alto em relevo. Duas correntinhas. Faço novamente outro ponto alto em relevo. Vamos fazer pontos altos em relevo até chegarmos aqui, ó, antes do leque, pois aqui também vamos fazer uma modificação antes desse primeiro leque aqui. Vamos então, até o último ponto alto em relevo, nós vamos fazer essa repetição de pontos altos em relevo. Pronto, fiz um ponto alto em relevo sobre cada ponto alto. E duas correntinhas. Aqui ao lado do último ponto alto em relevo e ao lado no, entre o leque e o ponto alto, eu vou fazer duas correntinhas e mais um ponto alto aqui, ó. Tá? Logo após esse último ponto alto em relevo. Aí eu venho aqui pro meu leque e vou fazer outro leque de três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Agora nós vamos fazer entre um leque e outro um ponto baixo. Passo para o próximo leque, faço três pontos altos, duas correntinhas e três pontos baixos, altos, perdão. Agora, entre um leque e outro, faço um ponto baixo. Desta forma, nós vamos fazer por toda a volta do trabalho até chegarmos aqui no início, tá? Onde vamos finalizar com um ponto baixíssimo, tá? E sempre repetindo aqui também o restante dos pontos altos em relevo e fazendo leque sobre leque. Pronto, terminei mais uma carreira, finalizei no início com um ponto baixíssimo e aqui novamente nós vamos iniciar fazendo os pontos altos em relevo. Faço aqui um ponto alto em relevo, duas correntinhas, passo para o próximo ponto alto em relevo, faço sempre essa repetição. Vamos fazer até chegar aqui no último ponto alto em relevo e já voltamos. Pronto, terminei aqui os pontos altos em relevo, aí já cheguei aqui, ó, onde eu fiz aquele ponto alto antes do leque. Faço duas correntinhas e aqui também faço um ponto alto em relevo, ó. Aí,
Faço duas correntinhas novamente, aqui antes de chegar no leque, faço mais um ponto alto. E aí, eu já faço outro leque sobre o leque aqui, ó. Depois deste ponto alto, leque sobre leque. Faço três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Agora, eu vou fazer uma correntinha entre um leque e outro, onde eu fiz o ponto baixo, sobre o ponto baixo, faço outro ponto baixo. Faço uma correntinha, passo para o próximo leque, faço outro leque de três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Faço novamente uma correntinha, passo para o próximo ponto baixo entre um leque e outro, faço um ponto baixo sobre ele. Uma correntinha e já vou fazendo essa repetição de leque sobre leque, uma correntinha, um ponto baixo entre um leque e outro. Vamos fazer assim por toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui no início, fazendo também os pontos altos que restaram em relevo. E finalizaremos aqui no início com um ponto baixíssimo. Pronto, terminei mais uma carreira, finalizei com um ponto baixíssimo e agora vamos para a próxima carreira, fazendo novamente a repetição aqui dos pontos altos em relevo, duas correntinhas e passo para os próximos pontos altos, fazendo sempre essa repetição até chegarmos aqui no último ponto alto em relevo e já voltamos. Pronto, cheguei aqui no último ponto alto em relevo, faço duas correntinhas, esse ponto alto que eu fiz sozinho antes do leque, faço um ponto alto em relevo também. Faço duas correntinhas e aqui entre o leque e o ponto alto em relevo, faço um ponto alto novamente. Já passo pro meu leque, faço outro leque, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Faço uma correntinha, passo para o próximo leque, faço novamente a repetição do mesmo, tá? Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo intervalinho. Faço uma correntinha e já faço a repetição novamente. Assim, nós vamos fazendo desta forma por toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui no início, não esquecendo de fazer sempre a repetição dos pontos altos em relevo. E finalizaremos aqui no início, então, com um ponto baixíssimo. Pronto, terminei mais uma carreira. Novamente, vou iniciar com os pontos altos em relevo. E duas correntinhas. Vamos fazendo essa repetição até chegarmos aqui, ó, no último ponto alto em relevo e já voltamos. Pronto, fiz todos os pontos altos em relevos até chegar aqui no último ponto alto, onde eu faço duas correntinhas, neste ponto alto antes do leque, tá? Aí, eu faço também um ponto alto em relevo nele, faço duas correntinhas e aqui entre o leque e esse último ponto alto em relevo, faço mais um ponto alto, tá? Aí, agora, eu já passo aqui pro próximo leque, faço três pontos altos, leque sobre leque, duas correntinhas e mais três pontos altos. Faço duas correntinhas, passo para o próximo leque, e faço a repetição do leque novamente. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Agora, novamente, nós vamos fazer duas correntinhas e já passamos para o próximo leque. Vou seguir até o final do trabalho fazendo leque sobre leque, alternando com duas correntinhas entre um leque e outro, tá? E depois iremos fazer o restante desses pontos altos em relevo aqui
para então finalizarmos aqui no início do trabalho com um ponto baixíssimo. Aí então nós já vamos arrematar essa linha, porque nós já vamos então seguir para o encaixe do vaso, tá? Vamos então terminar a nossa carreira e já voltamos. Pronto, já terminei a minha carreira, já arrematei a minha linha. Agora a gente vai fazer a parte do encaixe, tá? Eu vou contar aqui do meu leque, ó, um, dois, aqui, ó. Conta aqui entre os três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Aqui nas duas correntinhas eu vou fazer um ponto. Aqui no terceiro ponto alto do leque vou fazer outro ponto. Aqui faço outro. Então vamos contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos. Aqui no sétimo ponto eu vou inserir a linha e vou dar um nó. A parte do encaixe é bem simples, tá? Do jeito que nós vamos fazer esse lado, nós vamos fazer o outro também. Então, aqui, ó, eu vou vir dar uma laçada na agulha e fazer o ponto alto em relevo da mesma forma que fizemos o outro, tá? Os outros. Nós vamos acompanhar. Faço duas correntinhas, passo para o próximo ponto, faço outro ponto alto em relevo. Duas correntinhas, passo para o próximo ponto, faço outro ponto alto em relevo. Duas correntinhas, passo para o próximo ponto, faço outro ponto alto em relevo. Duas correntinhas, passo para esse ponto ao lado do leque, faço um ponto alto em relevo. Duas correntinhas. Passo aqui para esse ponto alto aqui já do leque, faço ponto alto em relevo, ó. E aqui, aí faço duas correntinhas, perdão, aqui nas duas correntinhas do leque, faço um ponto alto. Vai ficar desta forma aqui, ó. Aí eu viro o trabalho, faço duas correntinhas, aí eu, aqui, ó, nós vamos trabalhar agora do avesso. Então, a gente vai pegar aqui, ó, pela frente, ó, faço o ponto alto em relevo, ó, pela frente agora, ó. Faço duas correntinhas, passo aqui, ó, agulha e faço ponto alto em relevo. Duas correntinhas, passo agulha, faço ponto alto em relevo. Duas correntinhas, passo agulha. Quando for, do avesso, é ao contrário que nós pegamos para fazer o ponto alto em relevo, ó. Faço duas correntinhas, passo aqui, ó, pela frente, faço ponto alto em relevo. Duas correntinhas, passo aqui pela frente, faço ponto alto em relevo. Duas correntinhas, aí eu passo aqui no último ponto e faço novamente, ó. Olha só o lado direito como é que ficou. Aqui eu escondo depois essa linha melhor. Vai ficar desta forma, tá? Nós vamos trabalhar assim, ó. Agora aqui novamente, eu faço o ponto alto, ó, pela frente agora, ó. Faço duas correntinhas e vou pegando aqui pela frente agora do trabalho, ó. Tá? Nós vamos fazer assim por mais seis vezes, tá? Nós fizemos duas por mais cinco vezes. Vão ficar oito carreiras nesse vai e vem, tá? Em pontos em relevo e duas correntinhas. Do outro lado, nós vamos fazer essa mesma repetição. Depois eu venho com a linha verde para fazer o acabamento, tá bom? Então, vamos fazer essa corrente, essa carreira que estamos agora, que é a terceira carreira, mais cinco carreiras. Faço do outro lado da mesma forma e já voltamos. Pronto, meninas, terminei então o encaixe aqui do vaso, ó. Fiz as oito carreiras em ponto relevo de um lado e as oito carreiras em ponto relevo do outro lado. Agora, nós vamos entrar com a linha verde mesclada da cor das folhas que nós fizemos, tá? Para fazer o acabamento ao redor da peça, para ficar então finalizada. Eu vou fazer um nó aqui, inserir a minha linha aqui no último ponto em relevo da lateral. E vou trabalhar seis correntinhas, três correntinhas, um ponto alto significa para mim, mais três correntinhas, onde eu vou formar um ponto picô. Eu venho aqui na quarta correntinha
Insiro a agulha, puxo a linha e faço um ponto baixo, aí forma um picô. Aí eu faço novamente um ponto alto, três correntinhas, um ponto picô, ó. Tá? Enrosco um pouco a minha linha, faço mais um ponto alto. Aí agora eu vou fazer três correntinhas novamente, uma, duas, três, um ponto picô. Um ponto alto. Agora faço uma correntinha, venho no próximo espacinho, faço um ponto baixo. Uma correntinha, passo para o próximo espacinho, faço um ponto alto, três correntinhas, um picô. Faço novamente um ponto alto, três correntinhas, um picô. Um ponto alto, três correntinhas, um picô e um ponto alto. Agora faço uma correntinha, passo para o próximo intervalinho, faço um ponto baixo, uma correntinha e já faço novamente o leque de quatro pontos altos intercalados por três picôs, tá? Vamos fazer assim por toda a volta, sendo que em cada leque eu vou fazer outro leque aqui com picô, tá? Porque no próximo quadradinho vai ser o leque, no próximo ponto baixo, no próximo leque, no próximo quadradinho ponto baixo. Aí aqui já nesse leque eu faço outro leque, aqui entre um leque e outro faço um ponto baixo, aqui o leque novamente, tá? Até percorrer por toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui nessa outra ponta, tá bom? Aqui deste lado, eu vou fazer pontos baixos. Aqui na lateral, onde encaixa o vaso, também pontos baixos. Aqui também, em pontos baixos. Aqui nessa próxima lateral, em pontos baixos, até chegar aqui no leque, tá? Então, aqui nesse pedacinho e aqui nesse pedacinho vai ser pontos baixos e aqui onde eu encaixo o vaso. O restante vai ser só em leque. Então, vamos prosseguir fazendo toda a volta do trabalho e eu já volto com a peça pronta para mostrar para vocês. Pronto, meninas, terminei então toda a volta do trabalho com a linha verde, arrematei a minha linha e ficou pronto então o nosso tapete do vaso. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Se você não é inscrito aqui no canal, não deixe de se inscrever, tá? Também não esqueça de dar um joinha neste vídeo. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!